Não me importo com os riscos. É pelo bem da rainha. Minha senhora, isso eu não parece... aconselho a atacar o acampamento. Ele está do nosso lado. Não tenho escolha, Talia. Eu preciso do elixir para minha mãe. Até ele está dizendo que não é uma boa ideia. Eu sei de quem ela lhe faz lembrar, Talia. Ela é deste mundo. Você não é. Basta! Seguiremos nosso plano. Eu tomo conta dos orcs. Nós poderíamos ir atrás escondidos. Vamos pegar o remédio e então sair. Encontrou o que precisava? Sim. Leve isso à rainha, imediatamente. Eu duvido que um remédio humano possa curar a rainha. Vamos torcer para isso curar sua mãe. Achamos esta mensagem. Os orques vão se encontrar no vilarejo de pescadores. Podemos armar uma emboscada. Eu agradeceria muito. Fico feliz em ajudar. É uma sorte termos você. Este não é seu povo, Talion. Lembre-se da sua mulher e seu filho. É melhor vocês irem. Sim. Cada momento é valioso.